Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sejam todos bem-vindos. Que alegria poder estar com vocês para a meditação da palavra. Hoje é segunda-feira, início de uma semana de trabalhos. Eu estava há poucos dias pensando um pouquinho, fazendo uma pesquisa a partir daquilo que o próprio YouTube nos mostra como estatísticas. E aí eu fazia um comparativo sobre os minutos e as horas do nosso dia. Então nós temos 24 horas e temos 60 minutos cada hora. E aí eu fiz um cálculo, 24 vezes 60 é igual a 1440. Então o nosso dia tem 1440 minutos. E eu olhava para as estatísticas e me deparei com uma situação. Nós, aqui no nosso canal de evangelização, nós temos pelo menos duas pessoas rezando a cada minuto. A cada minuto. Então, o vídeo tem em torno de 8 minutos. Então, a cada vez que roda o vídeo, são em torno de 16 pessoas acompanhando. Então, sempre que você estiver assistindo o vídeo, saiba que além de você, tem pelo menos mais 15 pessoas rezando com você. Veja aí a importância da oração. E 15 pessoas já é um grupo bem bacana. Cada vez que você está acompanhando o vídeo, saiba que tem mais 15 pessoas rezando com você ao longo daquele vídeo. Quem sabe não iniciaram com você, mas entraram no mesmo momento de oração em que você está rezando. Por isso que eu digo, sempre curta, sempre compartilhe esse vídeo. A importância de você também deixar o seu comentário, o seu pedido de oração. Existem sempre pessoas rezando por você e outras também que vão entrando no passar do dia, ao longo do dia, para rezar conosco. Então, muito obrigado pelo carinho, obrigado por você evangelizar conosco. Sem mais delongas, sem mais comentários, vamos pegar a nossa Bíblia e hoje nós vamos meditar o Evangelho de Mateus, capítulo 5, versículos 38 ao 42. O texto diz assim: Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: Ouvistes o que foi dito, olho por olho e dente por dente. Eu, porém, vos digo: não enfrenteis quem é malvado. Pelo contrário, se alguém te dá um tapa na face direita, oferece-lhe também a esquerda. Se alguém quiser abrir um processo para tomar a tua túnica, dá-lhe também o manto. Se alguém te forçar a andar um quilômetro, caminha dois com ele. Dá a quem te pedir e não vires as costas a quem te pede emprestado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Meus irmãos e minhas irmãs, nós estamos diante de um texto que Jesus resgata uma lei antiga, olho por olho, dente por dente, e nos propõe um novo segmento, um novo jeito de ser. E é interessante essas palavras de Jesus, porque muitas vezes nós nos sentimos incomodados, nós ficamos brabos com a reação das pessoas, com as atitudes das pessoas, e queremos revidar, queremos falar, queremos dar a nossa opinião. E aí Jesus diz o quê? Eu, porém, vos digo, não enfrenteis quem é malvado. Serenidade no seu coração. Não enfrenteis quem é malvado. Se você for enfrentar quem é malvado, quem vai sair perdendo vai ser você. Porque a pessoa que é malvada, ela é traiçoeira. Ela não faz as coisas às claras. Ela não faz olhando para você, conversando com você. Você tem experiência sobre isso? Quem é malvado, sempre tem alguém que está por trás, escondido, dando essa segurança. Ou, muitas vezes, faz as coisas quando você menos espera. Então, Jesus diz, não enfrenteis quem é malvado. Quem vai sair perdendo é você. Então, nós precisamos ter esta consciência limpa e saber que quem não tem dívidas
não tem o que pagar. Se você sabe que você está fazendo as coisas certas, então não precisa ter medo. Continue fazendo as coisas certas. E aí Jesus diz, se alguém te der um tapa no lado direito, oferece também o lado esquerdo. Não fique revidando. Quanto mais nós revidarmos, quanto mais nós entrarmos no jogo, né? Porque parece que é um jogo, a pessoa fala alguma coisa para nos ofender só para ver o que a gente vai dizer e aí começa um bate-boca, começa uma briga, uma discussão. Então nós precisamos, né, ficar quietinhos. Você vai dizer, mas é muito difícil. Um exemplo mais prático. Por exemplo, você está caminhando numa rua à noite, uma rua deserta, e ali tem um grupo de pessoas e uma dessas pessoas mexe contigo. O que você faz? Você continua de cabeça baixa, caminhando na direção em que você estava indo. E você não vê a hora de fugir daquela situação. Assim deve ser a prática do nosso dia a dia. As claras também. Porque você sabe, se você revidasse, dissesse, ó, o que está falando? Por que você está me chamando dessa forma? Você seria massacrado naquela situação. Assim que nós precisamos agir no nosso dia a dia. Ah, você sabe que alguma pessoa tem má índole e entra em contato com você ou fala com você de uma forma mais ríspida? Tranquilo. Se ela tem problema contra você e você não tem problema contra ela, então o problema é dela. Agora, a partir do momento que você revida, o problema passa também a ser seu. Então, se nós já temos problemas suficientes para resolver no nosso dia a dia sem buscá-los, imagina se nós começarmos a buscar problemas que não são nossos. Você consegue me entender? Se alguém tem alguma coisa contra você, o problema é da pessoa. Essa pessoa que precisa se retratar. Essa pessoa que precisa se voltar mais para Deus, para o Senhor. Não é problema seu, então não procure problemas onde os problemas não existem. Não vá atrás dos problemas porque nós já temos o suficiente. Já temos problemas com a família, já temos dificuldade muitas vezes com os filhos, na administração financeira, enfim, na administração da casa. Então nós já temos coisas suficientes para administrar. Então, o convite de Jesus é serenidade. Olhe para a sua vida, veja o contexto em que você está vivendo e procure construir sempre mais a paz. Viva em paz. Se alguém tenta te tirar desta paz, deixe essa pessoa. Não entre no jogo de ninguém, tá bom? Então vamos pedir a bênção de Deus em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma santa e abençoada semana. Vamos rezar também por todos que estão em busca de um trabalho. E até o próximo programa.